Catch Time! Nerds, sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Estamos em mais um Sketch Time, onde a gente vai treinar aqui. Vou tentar passar alguma dica pra você, mas a ideia desse vídeo é que você tenha ânimo e alegria para continuar estudando e treinando o seu desenho, beleza? Então, vamos nessa aqui. A minha proposta de hoje é falar mais um pouco sobre braços e algumas coisas que me falaram nos comentários do primeiro Sketch Time sobre braços, né? Que foi o primeiro Sketch Time de todos, que é lá também. Nesse primeiro vídeo, você pode ver aqui na playlist em algum lugar, que é onde tem o brush que eu estou usando aqui, que é um brush do cara muito legal, que ele é careca, e eu esqueci o nome dele agora. Kyle Webster, esse é o nome dele. Ainda bem que veio, porque ia ficar muito estranho. Mas esse brush aqui é muito legalzinho, chama Animator Pencil, e tem lá o link pra ele no primeiro vídeo dessa série. Então vai lá que tá lá. Então, uma coisa que pediram é que tava sentindo falta de pessoas do sexo feminino, né? O gênero feminino não está representado aqui no canal do Palavra Nerd. Eu estou feliz de trazer duas moças que lutam pra caramba. Eu suponho, eu não conheço elas, nunca vi uma luta delas. Mas eu tava procurando imagens de lutadores, porque eu acho que lutadores são atletas, né? E atletas têm uma disposição física que dá pra você enxergar melhor os músculos do que um ser humano, um rally ser humano comum como nós, né? Então aqui tem o primeiro nome dela, foi o que eu achei, da Shermaine. E a Marlowe Conan, eu espero que seja assim que se pronuncie esses nomes tão diferentes, não é mesmo? Então aqui tem algumas coisas muito legais. Eu achei também este outro, quase um infográfico, né, aqui sobre o braço. E ele traz aqui algumas posições também do braço e como elas alteram a musculatura. Isso é muito legal. Aqui ele fala de supinação, demipronação, pronação e pronação forçada. Quem faz musculação com certeza deve conhecer esses termos de cima a baixo, né? Mas aqui a gente tem, né, o que você tem que imaginar nesta cena aqui, que para cada imagem desse braço, eu estou imaginando que aqui do lado a gente tem um peitoral e tudo mais, e aqui a gente tem a continuação de um corpinho, né? Talvez isso aqui esteja gigantesco demais. Mas é nesse espírito aqui que eu tô imaginando cada uma dessas cenas, né? Então cada uma dessas cenas tem um pouquinho de ser humano do lado ali. E nesse caso aqui ele tá então, né, com o braço, né, com a mão estendida para frente. Aqui tá mais ou menos numa posição que eu consideraria natural. Esse aqui tá com a mão para dentro, né? Tá com a palma da mão para dentro, virada para dentro. Esse aqui tá virada bem mais para dentro, né? Quase no limite. E é legal que dá para ver algumas coisas que em outros lugares eu não tinha visto. Por causa dessas informações aqui. Apesar que tem um milhão de letras aqui acontecendo ao mesmo tempo, né? Eu vou tirar um pouquinho do brilho disso. E o que acontece? Eu sempre fiquei interessado nessa área que tem entre o tríceps e o bíceps. Então, eu fui ver, ó, que... Eu acho que dá pra gente pensar assim, né? O músculo do ombro, né? O deltoide aqui, né? E suas três vertentes não estão representadas aqui porque não interessa para esse estudo, né? Então, se a gente pensar que o músculo do deltoide liga, olha só que interessante, ele liga no meio do bíceps e do tríceps, já é uma informação muito maneira da próxima vez que você for desenhar. Porque eu sempre ficava, às vezes, com um problema, né? Eu tinha uma ideia de deltoide, eu não sabia onde pôr esse cara, né? Onde encaixar ele aqui, se ele ficava mais pra lá e o tríceps vinha, né? Então essa é uma boa dica que dá pra tirar dessas imagens. Então meu conselho é que você faça algo parecido com isso, né? Até exatamente isso aqui, né? Diminuir a opacidade de uma camada e passar por cima pra você ver onde cada coisa tá, né? Sabe aquele tipo de coisa que pedem pra você fazer na aula de geografia? Então tipo isso. Então a gente tem o bíceps aqui. E olha só que interessante. Tem três caras, pelo menos, aqui no meio, né? Tem um cara aqui perdido aqui no meio. Tem esse cara que vai puxar, né? Na verdade, todos esses músculos aqui, né? Eles estão entrando junto com o bíceps, né? Eles estão fazendo aqui uma curvatura e estão entrando junto com o bíceps. E eles vão ser ocultos, né? Por esse musculozão aqui, que é aquele cara que a gente gosta, que... Então, na verdade, o músculo que eu tava achando que era um só, são dois caras, né? Que é esse extensor aqui e o brachioradialis, né? Que é aquele músculo legal que eu chamei de esse cara aqui no primeiro... no nosso primeiro Sketch Time. Então, é muito legal ver que ele, ó... E aquela ideia de que eles realmente vão pra palma da mão, eu não estava falando bobeira. Mas é interessante que ele não vai para o meio da palma da mão, né? Ele vai um pouco mais pra esquerda.
e outros grupos de músculos dão a volta pelo outro lado e vão parar mais ou menos no meio da mão mesmo, né? Por isso que a gente tem aquela espécie de V, né? Que a gente vê, o V que a gente vê no braço da galera. Então, por exemplo, esse V aqui, ó, que a gente acaba tendo, né, desses dois músculos, desses dois grupos de músculos, né, que vem contornando o braço, né, eles vêm abraçando e torcendo pelo braço, a gente consegue ver aqui nas pessoinhas, não é mesmo? Então vamos tentar ver o que a gente consegue enxergar aqui. Eu vou diminuir um pouquinho a opacidade dessa moça. Então, ó, o que tá acontecendo? O que eu tô vendo aqui? Apesar de ser bem mais difícil de ver com toda essa clareza, né? Porque tem algo chamado pele aqui no meio. Mas a gente tem aqui, né? Aquela pontinha do bíceps, olha só. Opa! Deixa eu fazer isso numa outra camada, por isso que não tá ficando bom. Problemas das camadas, né? Pronto, dá pra ver um pouco melhor agora. Acho que eu vou usar uma cor escura mesmo. Perfeito. Então, a gente tem aqui, né? Aquela... Interessante como ele representou isso, né? Ele representou aqui por esse puxadinho, né? Mas esse puxadinho é justamente, né, onde o bíceps começa a descer. Então, eu sinto que é isso que a gente tá vendo aqui, né? Aquele formato do bíceps vindo pra cá. É tão interessante que o bíceps tá recortado que a gente tem até uma quebra nesse brilho aqui, né? E aqueles dois músculos, né? Eles estão vindo por volta daqui, fazendo esse contorno, né? Entrando aqui pra conectar lá na palma da mão, lá embaixo. E a gente consegue ver ele aqui de novo, né? Se a gente fosse separar... Olha que legal, né? Por que o deltoide tem essa sombrinha, né? Por que essa sombrinha tá invadindo essa área, né? Porque ele tá pra cima e ele vai se inserir aqui dentro, né? Então, olhando pelo que a gente viu lá, né? Eu tô tirando uma conclusão parecida com essa. Esse músculo vai entrar aqui dentro. Aqui vai ter mais um. E aqui vão ter aqueles dois caras que vão entrar aqui, né? Aqui tô dividindo um pouquinho demais, mais do que eu deveria, eu acho. Mas... a gente consegue entender, né, o que está acontecendo aqui, pelo menos. Vocês podem ver que tem um vinco aqui, né, ó, um vinco aqui, um vinco aqui. Eu sinto que isso é a marca, além, né, dos músculos, é a marca do tendão do bíceps. Junto aqui com isso, e o músculo que vem do outro lado, né. Mas como vocês podem ver, em um braço mais fino, de uma pessoa de uma musculatura mais normal, ainda assim é um atleta, né, é mais difícil de ver, mas eu fiquei surpreso até quando comentaram que tinham mais dificuldade em fazer braços mais finos do que mais fortes. Pra mim, mais forte sempre foi mais fácil, porque você é só você exagerar, né, toda aquela musculatura que você mais ou menos já conhece. Então, por mais que não fique perfeito, é alguma coisa ali que você consegue enganar, né? Eu acho que é por isso que os músculos são mais fáceis, né, de fazer os musculões mais gigantescos, né? Porque mesmo que você não entenda muito bem o que tá acontecendo, você passando o formato, né, do que tá havendo ali, eu acho que já dá pra dar uma enganada. Mas o braço mais fino, né, você vai ter que ser um pouco mais fiel com a estrutura do músculo, né? Uma coisa que comentaram também é que eu tava acostumando a fazer o deltoide muito redondo, né? É porque quando o cara é muito forte, normalmente ele é bem redondo mesmo, né? Mas quando você emagrece a pessoa, ele acaba ficando mais compridinho, não é mesmo? Então, na verdade, essa é a impressão que a gente vai ter com tudo, né? Que for musculatura, quando a gente estiver falando de pessoas mais magras, né? As coisas vão parecer mais alongadas. Tanto que se você vê o tamanho desse bíceps aqui, né? Parece um bíceps gigantesco, né? Mas, na verdade, não é isso, né? É que ele é fino e o osso tem o mesmo tamanho, né? Então, se a gente for seguindo nessa mesma ideia, né, de um braço, como desenhar um braço mais humano, não menos super-heróico, né, menos inflado e musculoso, eu acho que o importante é a gente tentar manter a silhueta desses músculos que estão presentes aqui, os contornos, né, porque dentro mesmo... você não vai ver muita definição dentro do braço, né? Vamos dizer assim, nessa área interna. Mas é o contorno, né, o perímetro aqui que vai ditar muito a impressão que a gente vai ter. Ainda assim, é importante que você saiba onde as coisas estão encaixando. Por exemplo, essas sobreposições, como a do braquialis aqui, né? A do bíceps que vai inserir ali dentro. E se a pessoa for muito magra, algumas divisões você vai acabar vendo mesmo, né? Então, eu acho que isso é importante. Por exemplo, se a gente for ver aqui, esta moça, por exemplo, eu vou arrancar só o braço dela, por mais medonho que essa frase seja.
E e qual que é a ideia aqui? Eu vou dar uma ampliada nisso. E você pode ver que aqui dentro mesmo a gente não tem uma definição super, né, desse músculo. A gente tem talvez um vinco aqui, né? Aqui tem também outra demonstração, né? Mas a gente não tem aquela definição super maluca que a gente tem num músculo como esse. Então aí que vem o problema, né? Muitas vezes. Então, a minha ideia, a minha sugestão aqui nesse Sketch Time é justamente que você tente fazer isso através do formato geral do braço, né? Desse perímetro. Então, vamos tentar reproduzir esse braço aqui. Eu acho que seria alguma coisa assim. Vou pôr aqui uma mão simplificada. E vamos lá. Então, o músculo, né, do deltóide aqui, bem estirado, bem mais comprido, bem mais oval, né, do que uma bola de basquete, no caso de muitos caras fortões. O bíceps a gente pode pôr ele aqui, lembrando daquele tendãozinho que vai conectar ele lá. Aqui eu já fico com a vontade de fazer essa outra conexão dele aqui, né, que já vai puxar para os outros colegas. E o que acontece, né, a camada de gordura que existe nas pessoas, eu sinto que é aqui que tá o osso dela também, né, que a gente tem um volume aqui. Eu preciso começar a estudar um pouquinho mais anatomia esqueletal. Eu acho que isso é algo que a gente pode trazer para os próximos vídeos também. Eu tô dando uma aprendida junto com vocês. E o tríceps, né? O que vai acontecer é aquela mesma coisa que a gente falou no outro vídeo, né? O bíceps vai estar aqui, o tríceps vai encaixar lá em cima. Como a pessoa, às vezes, tem uma carga de gordura maior, ou a pele mesmo, né? O corpo. Isso aqui, às vezes, pode virar uma única forma, né? Então você vai perder essa divisão aqui e isso pode acontecer mesmo. Que eu acho que é o caso que a gente tá tendo ali, né? No máximo que a gente tá tendo é uma divisãozinha aqui, talvez, de um dos músculos do ombro. E ali a gente já tá tendo tríceps acontecendo. E aqui a bolinha do cotovelo que tá ali atrás. Então, este músculo aqui, né, ó, que a gente tá vendo, ele tá dando aquela voltinha. E entrando lá embaixo na palma da mão. E aqui por fora a gente tem aquele outro conjunto de músculos que vão também dar os seus rodeios para chegar onde eles precisam, né? Então vamos ver. Tem esse músculo aqui, né? Que é o brachialis, como disseram para mim no outro vídeo. E logo do lado dele, né? Tem aquele V e na frente parece que tem um V também. Vamos ver se a gente consegue encontrar isso. É, né? Seria por volta disso daqui. Eu acho que o que a gente tá vendo no braço dela aqui, esse, o que parece isso, né? Seria todo esse conjunto de músculos aqui que tá vindo para cá. Que também consegue dar aquela crescida, né? E dar aquele segundo volume pro braço. Porque o braço só com... Não é só uma linha reta aqui, né? Apesar que muitas vezes, se você estiver fazendo um desenho mais cartunesco, né? Às vezes você pode acabar simplificando algumas dessas coisas como uma linha só, né? Como uma reta só. E aí você consegue ter um pouquinho mais daquela brincadeira de reta versus curva, né? Que é muito comum em design de personagem. Às vezes é um pouco melhor você fazer essa estilização. Mas aí que fica a critério, né, do desenvolvimento da sua arte, do momento que você tá. Até onde você vai estilizar, até onde você não vai estilizar. Aqui eu vou agrupar os dois dedos do meio. Porque às vezes é mais fácil fazer isso. Então, eu vou botar aqui. Um sketch time que muita gente tá pedindo, um sketch time sobre mãos. Eu também quero fazer bastante um sketch time sobre mãos. Que é muito legal, mão sempre tem coisa maneira para aprender. E uma coisa que eu vou deixar também na descrição é um link para essa imagem aqui, né? Se eu não falei isso já, mas eu vou deixar um link, tá aí na descrição para vocês observarem. A minha dica é: tente copiar algumas imagens, algumas fotos e tente usar também um guia, né? Então você vai fazendo as duas coisas ao mesmo tempo, porque se você não conhece essa musculatura de antemão, você não vai conseguir copiar com muita fidelidade isso daqui. Você vai copiar só o que tá na superfície ao invés de copiar o que tá na estrutura, né? E eu acho que é importante a gente fazer a não só o resultado final ser interessante, mas também toda a estrutura interna do que está acontecendo ali, o seu entendimento dessa estrutura. Então, por isso que eu vou deixar essa imagem lá e vou pedir aí para vocês fazerem os seus exercícios, darem aquele gás na sua arte, no seu desenvolvimento. E é assim, galera, é treinando, é fazendo, é investigando, é não desistindo e indo fundo.
Eu acho que por esse Sketch Time é isso daí, galera. A gente fez aqui mais alguns braços. A gente também vai poder falar nos próximos Sketch Time sobre torso, sobre pescoço, né? Vamos dividindo o corpo humano. E sempre, galera, sempre dá pra voltar, fazer mais um Sketch Time, mais um estudo, porque sempre tem coisa mais interessante pra gente conversar sobre os braços. Então, esse aqui foi bem parecido com o primeiro Sketch Time, eu acho. Eu tô passando um pouquinho mais afinco pra vocês virem numa fonte dessa organização do músculo do braço, ao invés de você ficar só tentando adivinhar o que tá acontecendo ali dentro. Eu acho que isso é importante, da gente, que eu devia ter dito no primeiro, mas estou dizendo agora. Eu acho que é isso, galera. Eu acho que é isso aí. Bom, no próximo a gente pode trazer mais braços, outras poses, mais forte, menos forte. A gente vai sempre trazendo aqui coisas diferentes. Eu quero trazer mais homens e mulheres pra gente treinar os dois e poder criar alienígenas no final disso tudo, né? Para isso que serve a anatomia humana, para você ter referência para poder pirar depois, não é? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido mais um Sketch Time aqui no canal do Palavra Nerd. A gente volta na semana que vem com mais vídeos, e dessa semana ainda tem mais coisa aí por vir. E é isso aí, galera. Muito feliz aqui pela sua presença. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu e falou! Agora que eu tô olhando bem, galera, eu tô começando a achar que meus conceitos sobre o tamanho do deltoide pode estar errado, viu? Porque eu sempre entendi que ele fosse um pouco menor, mas eu tô achando que ele é ainda mais longo. Ele se insere ainda mais pra dentro do que eu tava imaginando. Porque aqui, né, a gente consegue ver que ele vai bem lá no fundo, né? Bem aqui embaixo. Então, nessa moça, provavelmente é o deltoide dela que tá aqui, né? Então esse comprimento em todo e esse volume aqui não seria do tríceps, né? O tríceps dela provavelmente viria aqui atrás se ela tivesse um tríceps mais avantajado. Então eu acho que todo esse volume aqui deve ser referente, ó. Tanto que aqui tem uma inserção do bíceps. É, eu acho que aqui eu falei bobeira. Mas é isso aí, né, gente? A gente tá aqui pra aprender, né? E se você quiser aprender junto comigo, a gente vai aprendendo junto. É isso que é legal. Então, eu acho que é isso, hein? Se alguém souber mais, por favor, me corrija.